O que os pais têm feito para estimular a independência dos seus filhos? Muitos jovens aproveitam o conforto da casa dos pais e demoram mais a sair de casa, adiando assim as responsabilidades do dia a dia de um adulto. Mãe, tô com frio! Mamãe já vai pegar cobertinho para você, meu filho? Anda logo, mãe. Tô com frio no pé. Calma que sua mãe tá acabando a babazinha aqui, meu filho. Eu acho que com o advento do capitalismo, né, então as formas, as exigências educacionais mudaram. Antes, a gente tinha um pouco mais determinado pela tradição. O que eram os rituais de passagem? Então, o baile de debutante, né, o alistamento militar, os meninos faziam 18 anos. E já saíam de casa para trabalhar e o casamento era mais cedo também, tinha isso que orientava um pouco mais os jovens. Isso está um pouco relativizado atualmente, então faz com que tudo, né, não seja tão mais claro assim. Então acho que antes da gente dizer se é uma dependência emocional, financeira, do que se trata, a gente precisa avaliar no caso a caso. O que acontece com cada família, com cada filho, como que ela se configura antes da gente já dizer que tem um problema, né, nessa estrutura. Culturalmente no Brasil, o jovem só sai da casa dos pais depois que casa. Mas esse não é o único fator que influencia adultos a viverem com os pais. A companhia dos familiares e a falta de condições de se manter sozinho durante a faculdade também são alguns dos motivos. Não sai da casa da minha mãe de jeito nenhum, só para casar, se casar, porque... Primeiro que é uma companhia da outra. E mãe, né? Mãe é mãe, a gente sempre precisa dela. Eu acho que eu ainda não tive uma condição financeira que me dê a mesma vida que eu tenho hoje. E é claro que isso pesa. Mas com a idade também, a gente tem vontade de ter um lugar que é só nosso. Eu acho que faz parte da vida. E a vontade de sair de casa existe. Mas, por enquanto, não dá. Se eu tiver a minha independência total, financeira, ela vai me apoiar numa boa. Eu acho que é a lei da vida, né? A gente, um dia a gente vai crescer e vai ter as nossas coisas. Só que ela, aqui em casa, ainda não teve esse ponto, sabe? De eu querer sair de casa, de eu sentir a necessidade. Minha mãe faz tudo, né? Chega em casa, a comida tá pronta, a roupa tá lavada, tá passada, a casa tá arrumada e a gente morando sozinho é muito diferente, né? Claro que é um auxílio que não tem igual, mas eu acho que até pra descanso dela também, que eu acho que essa fase chega uma hora que tem que mudar, né? É bom a gente sair de casa também, não é o momento. Eu acho que eu ainda não tô nele, mas ele tá pertinho. Mas enquanto uns custam a sair de casa, outros na primeira oportunidade correm atrás da sua liberdade. E hoje nós vamos conhecer um pouco dessas duas realidades tão diferentes. Na minha família a gente nunca foi muito tipo, grudado, o que falam aqui, né? A gente sempre foi cada quem no seu cantinho e todo mundo com a parte. Aí eu sempre fui meio desapegada de tudo. Eu sempre do meu lado, fazia minhas coisas e tudo. Aí eu acho que sim, porque a maioria das famílias que são muito unidas, é difícil aquela pessoa sair de casa. Então minha meta, quando eu formar, é viajar pelo mundo, trabalhar com alguma ONG e conhecer as histórias, as diferentes culturas. Eu gosto muito. E se Deus quiser ficar aqui no Brasil, né? Eu acho que vai muito da pessoa, entendeu? Quando a pessoa ela quer ser independente, nada prende ela. Existem pessoas que são mais acomodadas, que preferem ficar no conforto dos pais, muitas vezes têm medo de poder sair, passar por alguns perrengues. Eu aqui em Belo Horizonte, 2 anos, já passei por alguns perrengues, muitas vezes tá sem grana e vim de pé pra faculdade, mas e aí vencendo. Porque a questão também não é só o jovem sair de casa, é os pais suportarem que ele saia, né? Que ele construa uma vida para além da família. Então acho que é um trabalho que não é simples, né? Não é uma questão de criticar os pais ou os jovens, mas de possibilitar que eles se separem e tenham uma vida autônoma. Né? Muito bem, como diz que ele começou, desapega, né?
Bom, alguém quer começar a fazer algum comentário aí dentro da matéria? É, eu acho que uma coisa interessante é usar o termo de adolescência estendida e não tardia, porque, na verdade, ela seria uma continuidade. Sim. Mas eu quero fazer uma diferença entre a adolescência e, depois da adolescência, o adulto jovem. Porque, muitas vezes, a adolescência é uma coisa muito específica, é uma mudança em, tanto fisiológica como psicológica de reorganização. Agora, depois dos 18 anos, a pessoa é um adulto jovem, de 18 a 25, que pode ser maduro ou imaturo. É por isso que as pessoas, normalmente, quando eles usam o termo de adolescência estendida, não é um termo adequado, porque se fosse realmente uma adolescência estendida, teria que ser uma pessoa imatura. E nem todo mundo que está dentro de casa necessariamente é imaturo. A pessoa pode, como foi colocado, a maioria das pessoas ficam em casa até casar, a grande maioria. O problema não é só ficar dentro de casa, isso aí não seria o problema maior. É porque, muitas vezes, a pessoa é imatura. Aquele vídeo brincando ali dele, oh, mãe, eu estou com isso. Aí é que é a questão da imaturidade. Eu tenho um cliente, eu tenho clientes que eu trabalho com eles, muitas vezes com 22, 25 anos, que você está vendo que ele não quer crescer. Ele não vai ficar dentro de casa só por ficar. Ele vai ficar um filho dependente há muitos anos. Complicado. Vocês dois aí, por exemplo, por que, velho? Começa com o Rafa aqui. Por que você está em casa até hoje, com 28 anos? Você está esperando o quê para sair, velho? É o seguinte, atualmente, não que, igual eu falei no início, não que falte vontade, mas a questão é que, muitas vezes, financeiramente, viver lá fora é caro, né? A gente não ganha, a gente está no início da vida profissional, a gente não tem uma grana que dê para arcar com todas essas despesas, então... A gente mora com os pais, não então, que falte vontade. O que segura você, Alexandre, no caso, é mais a questão da grana. Isso. Se der melhoradinha, já pula fora. Mas é tranquilo em casa, super relacionamento? Super tá? Tranquilo, a gente participa das atividades. Entendi. A gente... Ô, Rafa, você foi muito enfático em dizer assim, bicho, não sair, não tem pressa de sair e tem a raiva de quem me bota pressa. Como é que é isso aí? Por que você não saiu até hoje? O que está esperando aqui, compadre? Minha mãe não deixa, né? A mãe não deixa, então... Eu não aguento ficar longe. Tá? Eu vi que na hora que passou o vídeo aqui, não que o Divan tá lá, mãe, vem cá, tá com o filho, você ficou rindo. Tipo assim, você é do tipo daquele filho que fica mãe o dia inteiro? Eu fico porque eu perco muitas coisas, né? Não entendi nada. Como é que é isso? É porque eu nunca acho as minhas coisas assim. Ah, entendi. E aí, às vezes, eu olho e não vejo. Eu falo, pô, mãe, cadê aquela camisa? Minha mãe tá aí. Eu falo, não tá. E quando eu olho, tá. Ela sabe onde tá tudo. Minha mãe acha as coisas. Mas eu acho que um pouco também de estar na casa dos pais é um pouco também financeiro, porque eu já tive experiência de morar sozinho, fiquei 5 anos morando longe. Ah, já ficou 5 anos longe de casa e voltou. Como foi esse choque, assim, de ficar fora e voltar? Então, eu saí, comecei a trabalhar com música, aí fiquei um tempo no Rio, fiquei um tempo em São Paulo, fiquei um tempo em Recife, voltamos para Belo Horizonte, e aí voltei por causa de financeiro, que é... caro para poder manter aluguel e ter as coisas, né? Aí a mãe é a moça voltar, lógico. É, mas aí eu me mantia, mas eu consigo me manter. Mas manter uma casa, ter essa despesa toda é complicado. E a segurança que os pais dão para a gente, né? Você saber que eles estão ali quando você precisa, sendo problema financeiro ou não, é mãe, né? Colo, né? Então... Os meus filhos já falei, Matheus, João Pedro, não quer saber de ficar igual aqui, ó, em casa... Vai sair de casa quando fizer 45 anos, no máximo, eu quero meus filhos longe de casa. Tem esse negócio também, que às vezes o pai não quer deixar sair, né, doutor? Na verdade, quando é uma questão de maturidade... Eu não quero que meus filhos saiam, não, véio. Quando é uma questão de maturidade, isso vem desde pequeno, né? Porque, na verdade, passa pela adolescência, por isso se diz que é uma adolescência estendida, mas, na verdade, é uma questão de maturidade. A pessoa não quer assumir a vida. Uma coisa é você ficar em casa estrategicamente, como muitas vezes... Se organizando para poder sair... O estudo, hoje, se a pessoa tem condição de ser mantida em casa, estudar, é claro que ela tem que fazer um estágio, ela tem que buscar, eu conheço várias pessoas nessa situação, se ela está fazendo essa coisa, ela pode fazer essa transição para ir para fora. Entendi. Mas, muitas vezes, eu falo que tem pai e mãe que não pode nem morrer. Ele tem um filho de 50, 60 anos de idade que ele não pode morrer, porque, se ele morrer, quem vai tomar conta daquele filho? Isso é mais do que uma adolescência estendida. Uma adolescência quase eterna, né? Uma adolescência meio retardada mesmo. E você, Vinicius, de idade com que casa? Precisa contar, né? De casa com que idade? Saí com 18. Com 18 anos? 18. Saiu cedo também. Porque eu vim para estudar. Eu morava no interior de São Paulo e vim para Belo Horizonte fazer um curso. Então, na ocasião, deixei a minha família e vim morar sozinho. E como é que foi isso, assim?
Ah, no começo foi bem difícil, foi bem difícil, porque quando eu saí fazia 15 dias só que meu pai tinha falecido. Nossa. Então, assim, foi um contexto de luto. Sua mãe ficou louca, então. Foi muito difícil, cara, porque meu pai faleceu, eu sou o filho mais velho, então foram duas perdas, né? A perda pelo falecimento do meu pai e a minha vinda para Belo Horizonte. Que já estava programado, já estava se programando há mais tempo. Há um ano já planejando a minha vinda para cá para fazer seminário. Isso. Então a vinda já começou... Então... É. O primeiro ano de Belo Horizonte foi muito difícil, porque a nossa estrutura financeira mudou completamente, eu cheguei até a passar necessidade aqui, de não ter dinheiro para comprar alimento e ligar para casa, pedir ajuda... Na época, eu não tinha mantenedores, né? Por ocasião, não tinha gente que me sustentasse aqui, me ajudasse. Sim. O sustento vinha por parte da família mesmo, os estudos tomavam meu tempo por completo aqui, o seminário. Então, teve dias de eu ligar para minha mãe, manda dinheiro para me comer. Minha mãe começou a chorar de um lado que não tinha dinheiro e eu chorar do outro porque não tinha dinheiro para comer também. Que loucura, é complicado. Foi bem apertado. Mas valeu a pena? Valeu a pena, se valeu a pena. Se voltar atrás, você tinha voltado para debaixo da Serra da Mãe lá? Não, de jeito nenhum. Não então tinha. Valeu. Valeu a pena. Toda essa luta, esse sofrimento... Valeu a pena. Te fez crescer, amadurecer. É assim, a falta da família é muito grande, né? Porque que nem... Há poucos dias atrás, a gente ficou sabendo que o meu avô está passando por um problema com câncer de próstata. Meu Deus. E eu estou aqui longe da minha família. Entendi, né? Um tio, ano passado, que passou por um problema cardíaco. E eu estou aqui longe da minha família. Sua família mora em que cidade? Minha família mora no interior de São Paulo, Bauru. Entendi. Bauru. É, mas o fato de sair de casa não quer dizer que você tem que ir para longe também. Bom, eu saí de casa, meus pais moravam na época no Espírito Santo, eu vim para Minas, tinha só 15 anos. Apanhei, bicho, para caramba, mas eu também vim morar com parentes também, né? Você sai de casa mais ou menos. E depois eu fui procurar repúblicas, enfim, e foi muita loucura. E me fala uma coisa, qual que é a melhor coisa de morar com os pais aos 28 anos e qual que é a pior coisa, assim? Qual que é o melhor disso tudo e qual que é o pior disso tudo? Poxa, o melhor acho que é a comodidade, né? Isso aí não tem dúvida. Tanto que no tempo que eu... quando eu morei sozinho foi perrengue, né? Que eu ficava fora de casa o dia inteiro, trabalhando, estudando, você chegava, você não conseguia se organizar a casa, né? Pra mim era difícil. Não tem janta, roupa tá... Não tem roupa lavada. Cuecada fedorenta, suja ali, meia, tudo junto. Ah, tem jeito. Você bate um perfume e vai, né? Mas... O bom é esse. Agora, eu, sinceramente, não sei se tem um lado ruim assim, porque eu sou muito apegado aos meus pais. E nós não... De liberdade, assim, de levar os amigos para lá, fazer um som e tal. Seus pais te dão essa liberdade? Total. Graças a Deus, eu nunca tive problema com isso. Tanto que meus amigos são muito amigos dos meus pais, assim. Então, eles são, em casa, completamente liberais, assim. Eu sei que eu não incomodo. Eles não se sentem incomodados também. Você tem mais irmãos que moram com vocês lá? Tem uma irmã de 24 anos. A Vera tá virando um asilo lá, né? Tá virando um asilo. E não tem brisa. Eu sei se sua irmã se dão bem também? Sim, é tranquilo.